Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do YouTube de Fora em Juiz de Fora. Eu sou a Tati Marmon e resolvi fazer esse vídeo para te apresentar 10 atrações de Campos do Jordão que você precisa conhecer. Eu vou te falar os preços, vou te dar dicas para economizar, isso é super importante porque aqui a gente vai trabalhar com dica boa e barata. Eu vou te dar dicas de roteiro, de restaurantes, hospedagens, além de apresentar as atrações. Esse vídeo tá imperdível do começo ao fim. É um guia completo de Campos do Jordão. Já pega papel e caneta ou bloco de notas do seu celular para anotar tudo e definir as suas atividades na cidade. Aperta o cinto e bora pro vídeo! Campos do Jordão é uma cidade cheia de atrações e é importante você conhecer boa parte delas para fazer as melhores escolhas. Ver o que realmente tem a ver com o seu perfil, o que cabe no seu bolso e nos dias que você vai passar por aqui. Então não vamos perder tempo, bora para as atrações! Número 1. Vila Capivari. A Vila Capivari é um dos principais pontos turísticos de Campos do Jordão e fica localizada no coração da cidade. Ela é o lugar mais badalado de Campos do Jordão. É onde as coisas acontecem. A vida diurna e noturna da cidade está aqui. Vários atrativos turísticos estão aqui. O comércio e boa parte da gastronomia da cidade fica concentrada nessa parte. Então é um trecho da cidade que você precisa visitar. É legal você chegar e já ir direto para a Vila Capivari para fazer o reconhecimento da cidade. É uma forma boa de você se situar e entender um pouco da dinâmica de Campos do Jordão. Sem falar que é uma parte linda e vai te render várias fotos. A Vila Capivari é conhecida pela sua arquitetura europeia, com casinhas charmosas e ruas floridas e arborizadas. Várias atrações famosas da cidade ficam concentradas nessa parte aqui também, como a cervejaria Baden-Baden e a galeria interna do Boulevard Geneve, que é linda, cheia de guarda-chuvas. Nos fins de semana, os bares estão sempre tocando música ao vivo, então a energia é sempre lá em cima. É muito animado. Atração número 2. Parque Capivari. O Parque Capivari é um complexo cheio de atrações. Tem restaurantes, brinquedos, pedalinhos, quiosques, lojinhas, palco para shows e uma excelente infraestrutura. A entrada no Parque Capivari é gratuita e você só paga o que for consumir ou quando for utilizar alguma atração, como por exemplo a Roda Gigante, que custa atualmente R$ 36,00 o ingresso individual e R$ 18,00 a melhor idade. Lembrando que crianças de até 6 anos não pagam. Outra atração é o pedalinho. Tem no formato de cisne e de caravela. Sabia que tem como você comprar um ingresso para o pedalinho e ganhar outro? Pois é! É só você usar o aplicativo Prime Gourmet, edição Campos do Jordão. Campos do Jordão não é uma cidade barata. Só o fato dela ser uma cidade turística já deixa ela mais cara. Mas o que você puder fazer para economizar já vai ser de grande ajuda. E tem um recurso que a gente usa muito lá em Gramado, onde a gente mora atualmente. A gente usa demais nas nossas viagens também e usou aqui em Campos do Jordão, que é o aplicativo Prime Gourmet, você conhece? Bom, ele é um aplicativo
que você baixa lá na sua loja de aplicativos. Você pode baixar inclusive agora para conhecer, você não vai pagar nada para explorar esse aplicativo. E você só paga quando você começar a usar. Ele tem edições em várias partes do Brasil e tem aqui em Campos do Jordão. Ele é muito usado aqui. E como que ele funciona, Tati? Por que que ele vale tanto a pena? Porque com Prime Gourmet, tudo que você comprar um, você ganha outro. Comprou um ingresso para uma atração? Ganhou outro ingresso. Comprou uma diária de hotel? Ganhou outra. Comprou um prato no restaurante? Ganhou outro prato. Então, para quem vem acompanhado, pensa, é como se você estivesse pagando só para você, porque o da outra pessoa vai sair de graça. Então, super compensa. Eu vou dar um exemplo para vocês. O restaurante Esquina do Djalma. Ele é super famoso, fica bem no centrinho da Vila Capivari. Na compra de uma massa, um risoto ou um petisco na Esquina do Djalma, você ganha outro. Imagina a sua economia. Se um prato custa R$50 por pessoa e você pagar isso para duas pessoas, é como se cada pessoa estivesse gastando só R$25 naquele prato. E tem outras ofertas ótimas, como por exemplo um combo de doce mais bebida do Royal Trudel, um doce super diferente eleito o melhor doce de Gramado que também tem aqui em Campos do Jordão. Você compra um combo de doce mais bebida e ganha outro. Também tem hambúrgueres, pizzarias, cafeterias, cervejarias, chocolaterias. Tem até boliche. Na compra de uma hora de pista de boliche, você ganha mais uma hora. E ainda dá para usar o Prime Gourmet de Campos do Jordão em algumas atrações de Aparecida do Norte, como o Museu de Cera. Comprou um ingresso, ganhou outro. É por isso que compensa tanto adquirir o Prime Gourmet edição de Campos do Jordão. Para ter direito a tantos benefícios, tem um custo, né, pessoal? Mas vale a pena, olha só. O aplicativo custa R$ 160. Você paga uma única vez e pode usar à vontade por 12 meses. Atenção, eu vou deixar um cupom de desconto para você economizar ainda mais. Se você colocar o cupom de desconto Tati Marmon, você vai ganhar R$10 de desconto na assinatura e ele vai sair por R$150. Eu vou deixar mais informações sobre o Prime Gourmet para vocês aqui na descrição do vídeo. E vamos a mais atrações. Número 3. Morro do Elefante. O Morro do Elefante é uma atração de acesso gratuito, assim como o Parque Capivari. Você só paga o que for consumir. E é um lugar onde você pode contemplar uma das vistas mais lindas da região central da cidade. São 1.800 metros de altitude acima do nível do mar. Daqui você vê toda a Vila Capivari em detalhes e outros bairros da cidade. É uma experiência muito gostosa e você sabe por que esse morro tem esse nome? Bom, dizem que é porque o morro, visto do alto, se assemelha a um contorno de um elefante. É possível chegar no Morro do Elefante de carro ou de teleférico, que você pega lá no Parque Capivari. Você também pode pegar o teleférico daqui. Tem dois tipos de teleférico, o de cadeira, que é o mais aberto, e o teleférico de cabine, que é o mais fechadinho. O valor do passeio de teleférico é R$ 60,00, independente do tipo que você escolher. Crianças de 6 a 12 anos e idosos pagam R$ 30,00. E tem o passeio de trenó, a nova atração queridinha do Morro do Elefante. O trenó pode ser percorrido sozinho ou acompanhado, numa velocidade de até 40 km por hora. Você consegue controlar uma parte do percurso e fazer ele ir mais rápido ou mais devagar. É um passeio muito gostoso que pode ser feito sozinho ou acompanhado. Sozinho, o valor é R$ 50,00. E acompanhado, o valor é R$ 70,00 para duas pessoas. Sendo que a capacidade máxima do trenó é de 150 quilos. O embarque e desembarque do trenó é feito no Morro do Elefante. Além dessas atrações, o Morro do Elefante ainda tem barzinhos, quiosques,
várias lojinhas nos seus arredores, ou seja, é uma atração imperdível de Campos do Jordão. E por falar em lojinha, aproveitar a vinda em Campos do Jordão para comprar roupas de frio pode ser uma excelente pedida, já que a cidade oferece ótimas opções, tanto em beleza quanto em variedade em preço. E a Hortelã Tricô é a loja que reúne tudo isso, porque são roupas bonitas, boas e baratas. Essa loja é um achado, por isso que eu compartilho a dica com vocês. A Hortelã Tricô tem várias lojas espalhadas por Campos do Jordão e com peças a R$ 29,90. A gente fica maluco! E olha, a Hortelã Tricô nem me pagou nada para fazer propaganda para eles. Eu nem sei quem são os donos. Eu divulgo porque eu gosto mesmo dos preços e dos produtos. Se é bom, a gente indica. E o mesmo acontece com a nossa dica de hospedagem, que não tem como ser outro lugar, gente. Sempre que a gente vem para Campos do Jordão, a gente fica hospedado no mesmo lugar, que é o Canada Lodge, a pousada que a gente ama de paixão. É a nossa pousada do coração. A gente passa por tantos lugares desse país, mas poucas vezes nós nos sentimos tão acolhidos como aqui no Canada Lodge. Essa é uma pousada temática. Ela é inspirada no Canadá. Tem um clima de inverno bem gostoso que super combina com Campos do Jordão. Ela já foi eleita a melhor pousada de São Paulo e uma das melhores do Brasil. E quando você conhece, você entende perfeitamente o porquê. A gente se sente super bem aqui. O conforto, o atendimento, o café da manhã, o chá da tarde super especial que eles fornecem de cortesia. Nossa, é tudo feito com muito carinho. É um ambiente extremamente agradável e único. E é por isso que a minha indicação de hospedagem em Campos do Jordão é a pousada Canada Lodge. A gente é tão apaixonado por essa pousada que nós já fizemos um vídeo dela. Eu vou deixar ele aqui na descrição para você assistir depois e lá a gente te mostra mais detalhes da pousada. Então, se você se interessou, vale muito a pena você assistir esse vídeo. Se você gostou do Morro do Elefante por conta da vista, você vai amar o Pico do Itapeva, porque dele você consegue avistar mais de 10 cidades do Vale do Paraíba. É um visual espetacular! As terras desse espaço você acessa por Campos do Jordão, mas ela fica especificamente em Pindamonhangaba. Saindo da Vila Capivari, em cerca de 15, 20 minutinhos de carro, você já está aqui. Ele está a mais de 2 mil metros de altitude, então pensa numa vista espetacular. Além da vista, o parque oferece um lavandário maravilhoso e rende ótimas fotos. O Pico do Itapeva é uma área de propriedade privada, então cobra a entrada. O valor da entrada é de R$ 20 por pessoa e também é cobrada uma taxa de estacionamento de R$ 20. Sexta atração, Parque Estadual de Campos do Jordão, também conhecido como Horto Florestal. É um parque muito lindo, muito bem cuidado e também super indicado para os amantes da natureza. Aqui tem parquinho para criança, dá para alugar bicicleta, fazer trilhas, atravessar pontes e quem não quiser se aventurar muito, mas quiser aproveitar bastante a visita, tem passeio guiado de trenzinho, onde você vai aprender muita coisa sobre a biodiversidade de Campos do Jordão e da Serra da Mantiqueira. O valor da entrada é de R$ 15 por pessoa. Falamos de natureza e agora vamos falar de romantismo. Tem uma atração gratuita bem pertinho do Parque Capivari que você precisa conhecer. É o Romantic Dalen, um caminho de guarda-chuvas coloridos e uma ponte repleta de cadeados onde as pessoas firmam seus compromissos amorosos, a Ponte do Eterno. Rende fotos lindas, individuais ou de casal, e dá até para contratar um ensaio fotográfico pelo aplicativo Prime Gourmet, já que tem serviços de fotografia que você ganha o dobro de fotos. No final da ponte colorida ainda tem uma galeria repleta de lojinhas de roupas e souvenirs, e a entrada é gratuita. E por falar em lugares românticos, a oitava atração também tem essa pegada. E põe romantismo nisso. Eu tô falando do café Sanssouci,
Uma cafeteria, livraria, barra, sorveteria, linda, maravilhosa, fofa, tudo de bom que você precisa urgentemente colocar no seu roteiro de Campos do Jordão. Com certeza é um dos lugares mais bonitos da cidade e rende altas fotos, além de ser um lugar super agradável para um fim de tarde. Ela é toda linda, por dentro, por fora. Olha só, gente, que charme! E aí, você tá gostando de passear com a gente por Campos do Jordão? E ainda conhecer as atrações da cidade pelo nosso olhar? Tá gostando das nossas indicações e das dicas para economizar? Se esse vídeo está sendo útil para você, aproveita para curtir, para compartilhar e se inscreve no canal. Você também pode ser membro do canal e fazer parte da nossa família. É uma forma de você apoiar o nosso trabalho e vai ter o seu nome dito no final de cada vídeo como um agradecimento. Mas me conta, você já conhece Campos do Jordão? Tá planejando conhecer? Quais são as suas impressões sobre a cidade? Me conta aqui nos comentários. E se você quer aprender a montar o seu próprio roteiro de viagem, não só viagens para Campos do Jordão, mas para qualquer lugar do Brasil e do mundo, você precisa conhecer o Guia de Viagem, 10 passos para montar um passeio inesquecível. Um curso onde eu te ensino a montar uma viagem do zero. Você vai aprender a planejar uma viagem, escolhendo as melhores rotas, hospedagens, restaurantes e atrações. Vai aprender a montar um roteiro de viagem economizando tempo e dinheiro. Vai aprender a usar os melhores sites e aplicativos para otimizar a sua viagem. E, claro, vai aprender a economizar muito. O guia completo com as videoaulas mais e-book está saindo a um preço promocional de R$19,90. Só o que eu vou te ensinar nesse guia para você economizar já paga o curso. Mas corre que o preço vai aumentar e as vagas são limitadas. O guia de viagem vai estar no primeiro link da descrição do vídeo. Olha como é esse café por dentro. Eles vendem uns produtos tão lindos por aqui que dá vontade de levar a loja inteira. Então, como não dá, a gente fica só namorando. O love e a loja. A gente ama lugares assim. Em Gramado, onde a gente mora atualmente, tem vários lugares com essa pegada. A propósito, se você gosta de Gramado, a gente tem vários vídeos aqui de Gramado no canal. Eu vou deixar inclusive na descrição para vocês. Tem um vídeo 40 atrações, onde a gente te apresenta 40 atrações de Gramado. Tem um vídeo 10 dicas de ouro para você visitar Gramado. Então você pode procurar. E a gente também tem um canal específico de Gramado, que é o canal Gramado Roteiros e Rotas, onde a gente te apresenta vídeos específicos de cada atração de Gramado. Então, se você gosta de cidades com esse estilo europeu, com esse friozinho, essa pegada que Campos do Jordão tem e que Gramado também tem, você vai amar o nosso canal. E bora para a próxima atração! Número 9, Pastelão do Maluf. É uma iguaria local. Ele é um pastel enorme, super bem servido, super recheado e pode ser compartilhado entre duas pessoas. Ele é tão famoso que vários famosos já passaram por aqui experimentando essa iguaria de Campos do Jordão. Atração número 10, Ducha de Prata. A Ducha de Prata é uma atração imperdível por ser gratuita, por ter um ótimo comércio, ter vários personagens, então é um ótimo lugar para você vir com crianças e também é um lugar lindo para você fazer várias fotos e fechar com chave de ouro seu passeio em Campos do Jordão. Além disso, a Ducha de Prata fica num lugar super acessível e precisa estar no seu roteiro. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Te convido a assistir outros vídeos que a gente tem aqui no canal de Campos do Jordão. A gente tem uma playlist aqui da cidade, porque já produzimos muito vídeo aqui da cidade. Então, vai ter playlist, eu vou deixar aqui para vocês assistirem. E um beijo enorme para vocês e também para os membros do canal, a nossa família.
Patrícia Prates, Márcia Martins, Márcia Crivellari, Gilberto Borges, Paulo Olívio, Sebastião Eduardo, Guilherme Silva, Giovanni Gesualdo, Lígia Maria Santa Rosa Coelho, Rosângela Oliveira, Sérgio Guedes, Alaerte Silva, Jaciara Fernandes, Alencar Tavares, Valdir Gomes, Ibitimotos JF, Juscelia Marques, Luiz Humberto Rego, Josué Grote, Janise, Célio Marques, Osmar, Éder Fará Domingues, Edson Garcês, Luiz Leite, Guilherme Lemos, Gama Advogados, José Pedro Oliveira, Cídio Brás Gomes, Fulanito de Tal, Guaraci Pachu, Ademário Santana, Tiago Henriques, Mariana Macedo, Jarba Silva de Queimados, João Luiz Espada, Bruno Emiliano, Beatriz Simões, Wilson Dornelles, Rosângela de Pinho, Anunciação, Alvacir Pereira, Gilson Carmo, Zeneide Damasceno, Paty Kovacs, Coisas e Afins, Fernando Sinimbu, Luiz Galante, Cássia Freitas, Alexandro Pereira, Durvalino Ramos, Nilson Jorge de Lima, Marcos Peixoto, Gabriel Luiz Teixeira, Mauro Matos de São Lourenço, Sebastião Nery de Macedo, Ivan Moreira, Tetê Fernandes, Simonete Rodrigues Bonfim, Belmar Belling, Camila Brandão, José Vieira, Doberval Souza, Porto Alegre Pisos Laminados e Bianca Souza. Muito obrigada a todos vocês pelo apoio e obrigada a você que ficou comigo até o final desse vídeo. Aproveita para maratonar os mais de 300 vídeos que a gente tem aqui no canal, te apresentando lugares incríveis do Sul e Sudeste do Brasil. Um beijo enorme e a gente se vê no próximo vídeo!